pessoal, tudo bem? Hoje a gente tá aqui pra fazer slime! E a gente vai fazer com cola transparente. Se você já tá gostando desse vídeo, não deixe... Eita! Vai? Não esqueça de deixar o seu like. Se inscrever no canal e ativar o sininho para ficar ligado em todas as notificações. Então, Quase que eu me embora. bora começar esse vídeo. Eu já vou... Olha só. Meu Deus. Sai. Nem aparece, né? Botei bastante cola. O meu não tá caindo muito bem. Eu sei. Tem que apertar bem. Depois você deixa virado assim, aí ele vai caindo. Você deixa fechado, virado, né? Ai. Eu tô quase quebrando o pote aqui pra abrir. Nem tá saindo tudo. Tudo ruim. Saiu uma bolha aqui. O meu acho que já acabou. Deixa eu virar de cabeça pra baixo. Pra depois. Catando. Fecha aí. No canto. Ou assim, ó. Pra descer. Eu já usei minha cor. Também. Vou fazer. Eu vou misturar um pouquinho. Misturar o quê? Pra ver como é que é a cor. É transparente. Ixi. Não sai. Produção, uma Uma colherzinha. colherzinha, por favor. Não precisa, mas fazer o que você for. Não. Você já vai sujar. Ah, já peguei já um pouquinho aqui. O meu parece que tem menos, vai ser a mesma coisa. Ó, legal. Nossa. A produção foi pegar agora, quer ver? Enquanto eu fui pra baixo pra ver se cai. Meu Deus, já fiz uma bagunça. Nossa, é muito legal. Desastre. Ó, consegui colocar só um tiquinho assim, de amarelo. Gente, depois a gente vai deixar alguns dias descansando pra poder Obrigada, produção. ficar bem frio. Obrigada, produção. Mas nem assim. Nós pegamos com trás mesmo. É. Não cai. Pronto, ó, nós passa aqui, ó. Na borda do negócio. Vou passar na cola, né? E assim, gente. Isso faz isso aqui, ó. Maravilha. Fica muito macio. O meu já ficou. Como é que... Ó, Põe aí pra mim. pra mim. Não, vou botar no meu canto aqui. Eu vou deixar aqui no canto, Aí, que eu vou pôr azul também, pra ele ficar ó. útil. Nossa, aí a cor da panela. Eu vou virar aqui um pouquinho. Nem tá com muita cor. Colocando aqui não tá. Agora tá com a cor. Um pouquinho de cor, né? Porque cor não tem cor, né? Mas O meu tá roxo, olha. você pode ativar? Já. Vou misturar ainda, que não tá com a cor. Meu Deus. Olha só, gente. Gente, eu já tô colocando ativador. Olha Também dá como pra tá ver. ficando a minha. Já. Eu vou colocar bem pouquinho. Só com um tiquinho de ativador. Eu mexo bem. Acho que já tá caindo mais cola. Será? Cadê o meu? Peraí. Pega o meu aí. Mas não dá. O meu, acho que eu acabei colocando tudo mesmo. O meu? Coloquei Eu tudo coloquei mesmo. tudo mesmo. O meu eu coloquei tudo. Peraí, tá pingando aqui um pouquinho. Puxa, mesmo que eu tô assim. Acabou? Olha. Acabou. Vou misturar com a mão. Eu ainda não vou misturar com a mão. Eu vou. Mas olha a consistência que o meu já tá.
Anne, manga da blusa, né? Alice, puxa pra mim. Menina. Puxa. É, Tá bom. ai, puxa. Vou pôr só mais um pouquinho aqui, ó. Põe bem pouquinho. E vou mexer com um pouquinho com a colher. Depois eu vou com a mão. Começar a desgrudar da colher. Eu já vou pôr a Melhor mão. não, porque Um pouquinho, aqui- né? Nossa, minha colher era amarela, tá? Eu queria fazer roxa, mas ficou azul. Tá bom, problema. Ah, mas deixa eu ver. Nossa, ficou um azul lindo. Olha a minha. Continua amarelo. Tu tava achando que ia ficar verde, né? Caso da... Olha. Olha. Eu ponho só uma mão. Olha isso aqui, gente. Como vai tá? Devia ter usado outra mão, a mão falou que não consegui mexer melhor. Também. Isso, só um pouquinho, hein? E tem que ser de pouquinho em pouquinho, que a cola clica, vai ficar dura. Uhum. Mas olha o estado do meu. É assim, ó, a minha. Agora eu só vou mexer, não vou mais pôr nada, não. Eu vou mexer bem. Desgrudar da minha mão. Depois que você terminar e me ajuda aqui, né? Que aí já põe as duas mãos. E tu vai colocando aqui no docinho ainda não estiver pronto. Põe mais um pouquinho. Nossa. Eu acho que agora vai parar de grudar. Aí pode colocar muito. Quando tu estiver pronta já, me ajuda aqui, né? Só vou mexer. Porque minha situação aqui tá meio que ruim. Ó, a minha já desgrudou um pouco da vasilha. Eu desgrudo de um e grudo no outro. Bem legal. Vou ter que grudar. Eu ponho mais? Acho que só um tiquinho, tá bom. É assim que faz teia de aranha, ó. Teia de aranha colorida. Aprendemos a fazer teia de aranha. E como Olha, eu me ajuda disse, a pôr no ativador, né? só mexe. A minha também tava assim, mexe. Tô mexendo aqui faz 2 horas. Quase. É, eu também, mas tem que mexer. Mas a mão cansa. Eu vou pegar só um pouquinho desse ativador aqui, ó. Gente, aqui tá frio. Essa slime minha aqui, ó, tá ficando boa. Teia de aranha! Gente, mas eu quero ver quando a gente deixar descansar e ela ficar clear. Super clear. Eu acho que aqui no balde ainda tem um pouquinho de ativador. Eu vou ver se eu vou postar no Instagram. Acho que eu vou postar no Instagram quando ela ficar clear. Bem clear. Gente. Ixi. Meu Deus. Que ajuda. Passa a mão aqui, ó. Tá. Pra não pôr muito. Tá verde. Claro. E como eu disse, eu ponho numa mão e gruda na outra. Tirei aqui, ó. Viu? Tá começando. Gente, eu vou pôr na mesa. Ou não? Coloca. Tira a sua tinta primeiro. Eu vou pegar um pouquinho aqui. Meu Deus, Alice. Eu sou de A Alice pra ver vai. som terrível. Ó, eu vou tirar o pote aqui. Vou tentar pôr na mesa, né? Depois a gente Se tira do nem na pote. mesa dá pra eu tirar da minha mão. Anne, me ajuda aqui que tua mão já tá meio limpa, né? Com a colher. Não, não é com a ativador, com a colher pra tu tirar da minha mão. É, ativador. Tiradão. Só um tiquinho. Tá bom. Eu quero que meu slime fique verde. Ixi, Maria. Não vou comentar. Ainda bem que é lavável essa cola. É, que bom. E o seu cabelo também é bem lavável. Ai, tira o meu cabelo da cara ali, por favor. Não dá? Produção, me ajuda. Você vai ter que mostrar a cara. Depois tira do braço. Meu Deus. O braço é pouco, mas o cabelo é muito. Lavar o cabelo. Gente, essa slime tá boa, mas não quer desgrudar da minha mão.
Verdade. Estamos na mesma situação. Pera, eu desgrudo de uma. Ah, já sei o que eu vou fazer. E quando eu vou desgrudar da outra, eu vou Pronto. pôr na mesa. Tô aqui, gente, conseguindo, né? Pelo menos pôr um pouquinho da slime na mesa. 2 bilhões de anos depois, eu estou conseguindo tirar da mão. Deixa quieto. Esquece. Deixa quieto. Retire o que falou. Sim. Eu colocando na mesa, eu consigo atirar melhor. Se precisar. Meu Deus, ali. Eu ponho na mesa e quando eu termino de desgrudar da mão. Deixa aí nos comentários que quando você faz slime é assim, que nem eu ou que nem a Alice. Se é atrapalhada ou que a mão gruda muito. Minha mão gruda muito. Tu é atrapalhada, eu sou a que gruda muito, né? Aham. Pelo visto. Sei. Atrapalhada e... Gente, é muita slime aqui, ó, pra tirar da minha mão. Eu pensava que ia ficar pouquinho. Ia ser pouca slime. Gente, olha isso aqui. Alice, tenta ativar. Não fica brincando. Coloca ele aqui, papai, em mim. Ó, Ô, um pouquinho. só um tiquinho. Tá bom, tá bom. Gente, eu acho que é um pouquinho mais. Eu vou pôr em cima do buraco. Pra te bater. E a gente tá usando sabão líquido mesmo. Que a gente não achou O ativador. o ativador que a gente sempre usa. Que é água boricada com bicarbonato. E no lugar que nós... Que hoje é um sábado, assim, a gente né? não Achou, né? Porque a maioria das lojas no sábado é fechada. Gente, a minha já desgrudou da minha mão depois. A minha tá pedaços. começando a desgrudar ainda. Minha mão tá geladíssima, tá congelando. Imagina pra tirar isso aqui da mesa. Gente, ó, peraí, Alice, peraí. Ah, não acredito que a tá pronta. Vou pegar só da mesa aqui, eu fico com pra não Eu vou pegar um pouquinho endurecer. da mesa aqui, ó. Gente, Tá bom, a minha slime, isso aqui, esse eu tô ativador sentindo que caiu alguma coisa no meu cabelo. da mesa, no ativo, não. Caiu, Alice, alguma coisa no meu cabelo? Não. Só esse troço aqui, Pois eu tiro. Gente, isso aqui tá virando uma bagunça. né? Né? Não é só um pedacinho, não é um monte. Gente, a gente vai postar no Instagram quando ficar pronto. Né? Não, quando ficar clear. Olha o meu. Super clear. Assim. Gente, eu preciso do espaço do meio, né? Por causa que o meu espaço tá com ativador. E eu não quero endurecer meu slime. Eu fui Tá quase acabando. Quer um pouquinho de ativador? Não, eu tô pegando aqui. Só um pouquinho. Olha que é meio que... Ai, gente. Gente, esses barulhinhos aqui que vocês estão ouvindo são as nossas calopsitas que estão... Deu de aparecer no vídeo agora. Vamos ouvir um pouquinho, ó. É um lindo canto. Isso coral. é muito bom. Gente, como vocês já viram, minha slime O nome da minha slime é Céu Azul. O meu é sol. Gente, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado Peraí, dessa olha. mini bagunça. Gente, Olha, a lista boa. E a minha, ó. Votem aí que vocês mais gostou. A minha, Céu Azul, ou a da Alice, que é a... solzinho. Então, pessoal, foi isso. Não esqueça de deixar Deixa seu seu like, like. se inscrever no canal Confusão. e ativar no sininho. Gente, comenta aí qual ficou mais bonita. A A minha. céu azul ou a solzinho. Então foi isso. Tchau.